Atenção, chamava-se Popólio, Rafaela Gonçalves do Lavra, do Salto em Altura Fundino, Sofia Araújo do Espírito de Gueia, do Oliveira do Douro e Melissa Serena, Centro Atletismo do Campo. Segundo lugar, Rafael Jesus, Clube Esportivo C mais S de Lavra. E o grande vencedor, Alexandre Vieira, Clube Esportivo C mais S de Lavra. Não,